Já de volta do nosso apoio cultural, vamos conversar com o Dr. Augusto Legnani Neto neste dia frio. Aqui está gostoso. Aqui na Clínica Ofta Vita Hospital Oftalmológico, sempre quente. É o calor humano e também, é claro, um ambiente quente. Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamires, tudo bem. Pelo Onde menos acho? Eu já estava com é isso saudade. que eu ia falar, a gente não se fala mais. É sinal que a clínica está crescendo bastante, muitos profissionais por aqui, né, doutor? Sim, e a gente estava conversando aqui antes de entrarem vocês aí, para que a Tamires apresente os outros profissionais, então vocês vão conhecer os outros oftalmologistas que estão ajudando aqui, cada um na sua área, e o Oftavita está crescendo. Estamos Amém. expandindo também para cidades próximas aqui. Está indo tudo dentro do planejado. E logo a gente terá Aliás, novidades de cidades próximas. isso. Aliás, já era para ter a novidade, mas sabe como é que é essa parte de reforma, né? Demora um Então pouco. atrasou um pouco, mas logo nós vamos ter bastante novidades e uma expansão bem interessante do hospital. É assim, tá. O planejado vai mudando, mas está ficando cada vez mais bonito. Essa programação, essa resolução vai ficar bem interessante. E vocês vão aí acompanhando a gente, já estão acompanhando há 17 anos. Doutor Augusto, 17, 18, agora, né, mês 18 de agora. junho, e a Sicredi fez 20. Então, vocês viram todo esse crescimento e agora o crescimento vai ser exponencial Amém. de Bom. mudanças e de pessoas a mais aí com a gente. Daí talvez. Tem umas entrevistas no meio aí com outro pessoal que está junto com a gente para vocês conhecê-los. Mas estou bem feliz, estou bem feliz. Nós ficamos felizes por si, porque tantos anos já que a gente tem essa parceria, né, um relacionamento de 18 anos, de forma não é fácil para, né, para dar tão certo, né, doutor Não, para Augusto? E com a manter gente deu muito certo. e mantém, porque para mim é muito bom esse espaço no programa. Todo mundo que participa vê o resultado. Até o Caio estava bem empolgado aí que ele participou e Doutor daí já Caio é uma vieram as graça. perguntas. E então é bem interessante para quem é para a gente que participa, né? É muito, muito legal participar desse programa e é muito importante levar essa informação. Eu sempre gostei dessa parte. E então o programa faz parte já do Ofta Vita, faz parte do Dr. Augusto. Na televisão, agora tem a página dele, né, também social, o jornal, então vocês podem mandar pergunta. Está ainda com essa página? Tá, falta uma. Essa semana vai sair a página. Essa semana vai sair, tem umas semanas que falha. Virou culinarista ele, a Nath, então está acontecendo tudo, gente. Isso é gostoso e é gratificante, né? Para vocês saber também que o médico também vai para a cozinha, que o médico também cozinha e que ele leva uma vida saudável, tanto o doutor Augusto quanto a Nath é nutricionista. Então, é uma família que se cuida, é qualidade de vida. Aqui você tem qualidade na saúde dos olhos, mas na casa dele também tem qualidade, é na alimentação. Isso é importante. Precisar de nutricionista é com a Nath. É só entrar em contato com o Ofta Vita. E Que a que gente daí eu já vou encaminha. passar o recado. Com certeza. Doutor, olha, eu peguei só um pouquinho dos elogios que foi feito aqui para o doutor Augusto, mas eu vou para uma pergunta e depois vamos para uns elogios. Vamos lá. A Jana, eu vou falar só o primeiro nome da pessoa, não vou fazer o nome, não falar o nome completo, mas é Jana. Doutor, é que você fala, se fizer cirurgia de catarata, você tem que dormir de tal lado. Então, agora vem uma pergunta bem interessante até. Doutor, se a pessoa opera um olho de catarata, daí na outra semana ela opera o outro. E daí? Só dorme de barriga para cima? Achei legal essa. É interessante. Não, gente, normalmente, pelo menos comigo, tá? Todo médico pode ter as suas impressões e as suas necessidades diferentes. Então, quando você for fazer a cirurgia, por favor, perguntem para o seu cirurgião como ele se sente. Dependendo da incisão, dependendo de como foi a cirurgia, ele pode pedir mais tempo. Mas normalmente são os 3 primeiros dias que eu peço que não deite do lado operado. Claro, mesmo depois dos 3 dias, você deve evitar tocar o olho, apertar o olho, porque você pode abrir a incisão da cirurgia. E caso isso aconteça, podem acontecer infecções, tá? A gente não tem medo que a lente saia do lugar. Muitas pessoas me falam assim: ah, minha lente vai sair do lugar. Não, a lente para sair do lugar, numa cirurgia bem feita, numa cirurgia tranquila, é quase impossível, tá? Mas, se você ficar apertando o olho, essa incisão fica abrindo, né? Então, quanto mais segurança você tiver nos 3 primeiros dias, menos chance você tem de abrir depois. É claro, se você abusar desde o primeiro dia, pode demorar até
30 dias para essa incisão fechar. É que nem se você tem um cortezinho, digamos, na dobra do dedo. Se tiver um cortezinho na parte reta, de um dia para o outro ele está sequinho, fechadinho, né? Agora na dobrinha, às vezes 2 dias depois ele ainda está sangrando. Por quê? Porque toda hora você está dobrando e abrindo esse cortezinho. Delicante. Então se você ficar mexendo no olho nos primeiros dias, pode demorar mais tempo. Contando que você fique 3 dias sem abertar o olho, sem deitar desse lado, então depois de 3 dias você está liberado para dormir desse lado. Então você não vai precisar evitar dormir de nenhum lado, dormir de barriga para cima por 7 dias. Vai dar tempo de recuperar. Mas lembre-se que isso depende dos seus cuidados no primeiro dia. Se você não cuida nos primeiros dias, aí ele continua aberto. É verdade. Bem interessante. Também interessante até a tua pergunta, né? Isso é bom. Vamos com um elogio? Silveira. Sobre catarata, foi a explicação mais completa que eu já vi na minha vida. Obrigado, doutor Augusto. Eu agradeço, Silveira. Obrigado. E é verdade, viu? Não é porque eu entrevisto ele já há tantos anos, mas ele sempre procurou explicar de uma forma que todos vocês possam entender. A Tamir sempre fala, né? Ela me falou, acho que no primeiro dia. Falei. Fala simples. Fala simples, exatamente. Porque se for falar no termos da medicina, aliás, a gente não entende nada. Eu acho que às vezes a preocupação de falar em termos médicos, porque outro médico vai estar vendo, a gente está preocupado com o que vocês em casa entendam. É verdade, falou tudo. Se fosse para dar aula de congresso, era no congresso, tá? Verdade. Surto de dengue coloca a visão em risco, doutor Augusto? Porque eu já tive e fui internada com dengue. Então, sim e não. Digamos assim, ela é muito grave quando você tem a dengue hemorrágica, quando você tem aquela baixa extrema de plaquetas, ela pode causar alterações retinianas, tá? Hemorragias retinianas que podem sim afetar a sua visão. Mas ao contrário do que as pessoas às vezes sentem, que peguei dengue e meu grau aumentou, isso não é verdade. Normalmente, após uma doença mais intensa, febre intensa, qualquer doença bacteriana ou viral que seja mais intensa, a pessoa tende a sair dessa doença com uma marca e geralmente depois daquilo eu tive isso. Uhum. Né? Que nem a gente teve a época do Covid, depois do Covid eu tive isso. Agora o pessoal está falando menos porque o Covid faz tempo. É. Mas no começo do Covid tudo era depois do Covid, claro, porque aquele Covid marcou a nossa história. Então quando a gente passa por uma dengue, aí normalmente a pessoa fala assim, depois da dengue minha visão piorou. Talvez ela já viesse piorando, mas você tem uma marca e essa marca dali para frente você leva em conta. Tá? Então assim, a dengue não piora a visão só porque você pegou a dengue. Claro, mas nos casos mais graves, onde há baixa extrema de plaquetas, aí sim, a gente pode ter lesões anatômicas por causa da dengue. Então a gente pode ter a maculopatia da dengue. Bom, vamos lá com mais um recadinho para o doutor Augusto. Parabéns pela simplicidade e coerência dessa entrevista sobre catarata. Eu gostei muito e o senhor é muito inteligente. Muito obrigado, gente. Obrigado. Eu também acho. Minha mãe também acha. E o doutor Décio também. Um abraço para vocês, esse casal maravilhoso. Quando se usa muito lente de contato, doutor Augusto, posso tirá-las à noite? Se usa algum tipo de colírio? Na verdade, essa pergunta até veio para a Ana, porque a gente fez a matéria com ela sobre lente de contato. Mas vai demorar um pouquinho, então a gente já responde. Aliás, ele responde. Já estou aqui, né? Está fácil, está na mão. Não, então, gente, quando a gente retira a lente de contato, a lente de contato ela absorve um pouco da lágrima do olho. Então é normal, após retirar a lente de contato, após um longo período de uso, que você sinta sintomas do olho seco. Tá? Então a gente sugere que vocês usem lubrificantes durante o uso da lente e após a retirada da lente. Tá? Então é bom sempre ter um lubrificante em casa. A gente dá preferência por alguns tipos de lubrificante. Então é duro a gente falar aqui que faz propaganda de marca. Mas o lubrificante que normalmente a gente... Quando você compra a lente, normalmente a gente já sugere um lubrificante. O teu médico já sugere um lubrificante. Que é o melhor para aquela lente. Que é o melhor para aquela lente. Tá? Então use os lubrificantes, use durante o uso e depois do uso. Ótimo. Vamos lá, mais uma perguntinha aqui.
Joana, fiz cirurgia de catarata há 10 dias, doutor. Essa pergunta veio ontem. Há 10 dias, posso lavar o cabelo? Isso eu sempre falo que é coisa de mulher, né? Pode lavar o cabelo todo dia. A menos que tenha alguma coisa muito impeditiva na sua cirurgia, o que é bem incomum, eu sugiro que lave o cabelo desde o dia que você sentir a necessidade de lavá-lo. Não precisa esperar. Você só não vai ficar de olho aberto embaixo d'água. Mas eu acho que isso ninguém fica. É, não Né? fica? De olho aberto embaixo do chuveiro? É, pior se tiver shampoo. Acho que não vai rolar. Não rola. Não. Então vamos lá com mais uma pergunta. Eu tenho um problema grave de ansiedade. E eu percebo, doutor Augusto, que quando eu fico muito ansiosa, a minha visão fica ruim, ela fica turva. Isso acontece mesmo? Acontece, É mesmo? acontece, e é Eita. engraçado que é um estímulo isso, tá? É um estímulo simpático. É, a gente fala que é o estímulo de run or fight. Quando a gente entra numa situação de estresse, esse estímulo simpático faz com que nossa pupila dilate. Então, ele faz com que os nossos músculos se contraiam e nossa pupila dilate. É um sinal de perigo. Quando a gente dilata a pupila, a gente tem um campo de visão maior. Então, a gente vê mais. Mas só que a gente vê mais embaçado por causa dessa dilatação, a gente perde um pouco da acomodação. Então é normal durante crises de ansiedade, onde há esse estímulo simpático, ocorrer esse embaçamento. Tá? É a mesma coisa se você se entrar numa situação de perigo. Tua visão vai embaçar, mas você vai ter um campo maior de visão para que você possa fugir ou enfrentar, né? Na hora da Aí raiva. dá uma hora da raiva, a gente enfrenta no soco. Brincadeira, gente. Parece que é muito bravo. Agora, existe um tratamento para isso, doutor? É uma situação momentânea, né? Que a hora que passar tudo aquilo, a visão volta ao normal? Ou tem um colírio ou alguma coisa assim? Gente, Nada. não existe tratamento para esse embaçamento que é Que é o momentâneo. transitório, tá? Mas precisa de tratamento para essa ansiedade. Por favor, se você não trata ainda, procure um especialista, um psiquiatra. É muito importante tratar essa ansiedade. A ansiedade não tratada pode levar a quadros mais graves de depressão e outras coisas que podem ser, assim, muito graves se não tratados. Então, é ansiosa, não é normal ser ansioso, tá? A gente não precisa ser ansioso a vida inteira. Então, procure psiquiatra, psicanalista, Tem psicóloga. tratamento, né, Tem doutor? Tem os tratamento. profissionais, Dá para bons profissionais. melhorar muito a sua qualidade de vida. Hoje em dia a gente tem opções terapêuticas muito grandes. Será que depois ser pós-Covid as pessoas ficaram mais ansiosas? É É que. tudo. E falam também que o pós-Covid a visão já não ficou mais igual como era antes. É, eles põem tudo no Covid, mas na verdade eu Às vezes acho já é um que. probleminha pré-existente. Não, eu acho que a informação hoje em dia é para nos deixar ansioso, né? Tudo que a gente vê de mídia, a gente não vê mais tranquilidade, né? A Pior. gente vê guerra, enchente, Enchentes. aqui na China, nos Estados Unidos, Sim. ventania, tornado, aí há manchas solares, são várias coisas alterando e Que assim, te deixa bem pensativo. há a impressão de que o mundo vai acabar, são doenças. As pestes, como falam, né? Talvez, gente, seja o jeito que as notícias são passadas, porque esse tipo de notícia vende muito. Então, talvez a gente tenha passado por uma crise de ansiedade gerada por uma concentração de notícias ruins. Notícia boa não vende, infelizmente. Falou tudo. Notícia boa que não se vende. Agora a ruim tem uma repercussão Dá incrível. clique. Misericórdia, só por Deus. A Jacinta dá parabéns para nós dois pelo programa. Obrigada. Obrigado, Jacinta. Joara, acho que é 200 quilômetros mais ou menos, pelo que eu vi no mapa lá, né? Sinop. A Miriam. A família de Brida, os fazendeiros de lá, e também Joara, e parabenizo, te acho muito simpático. Eu agradeço, gente. Muito obrigado. E é simpático mesmo, gente. E quando eu converso com a Cleusa, ela fala: eu tenho um chefe muito simpático. E é verdade, né? A Cleusa, que está aí ao mesmo tempo que eu com o Dr. Augusto, acho que ela entrou uns dois, três Pouquinho antes. meses antes de mim, então a gente sempre fala, né, da simpatia do Dr. Augusto.
Aqui você encontra um ótimo profissional, um médico simpático e um médico que vai cuidar de você com carinho. Então pense sempre isso. Parabéns por muitas informações importantes que o senhor traz sempre para o programa da Tamires. Isso é Obrigado. gostoso. A gente procura mesmo trazer sempre boas informações. É, assim, aí eu explico, mas quem levanta as perguntas e quem faz a entrevista aqui também é excelente, viu? Senão não saía legal assim, não. Mas a gente sempre procura, né, trazer boas informações para as pessoas de casa. Gostei muito de vocês dois. São José dos Campos, né? Tal de Maninho, ele passou um recadinho, mas é um recadinho assim meio grande, mas enfim, Maninho, abraço para você, que Deus abençoe e parabeniza o nosso trabalho. Obrigado, Maninho. Obrigado. E assim, é todo o mérito da experiência da Tamires em entrevistar. Você pode ver que ela consegue tirar de todo mundo, a menos que a pessoa seja muito ruim de conversa. Mas eu falo sempre no programa, eu estive na Argentina agora esses dias também. E a gente conversa com as pessoas já têm acompanhado os trabalhos da gente. O trabalho maior que eu tenho na TV e de tantos anos é nós dois, né? Eu faço muitas outras matérias informativas sobre saúde, principalmente, que o programa da Tamires depois do Covid virou muito saúde, então se transformou nisso e eu agradeço porque eu gosto muito, sou curiosa na área. Então, pessoal lá da Argentina, um abraço para todos vocês, que Deus abençoe o seu Otto, que nos recebeu lá com muito amor, com muito carinho, que acompanha a gente. E também a nossa Miss Paraguaia, né? A Greta Matiolda, acompanha o meu trabalho. Um abraço para vocês todos aí. Um abraço para todos vocês. Viu? Nós estamos indo longe, É isso que eu ia doutor. falar, de Portugal até Argentina, Paraguai, pegando tudo. Como é que Teve vários comentários de Portugal, né? O pessoal de Portugal Sim, acompanhando a gente, Lisboa. Lisboa. Tem mesmo. Agora é Tour com Tamires. Então, virou isso. Tour com Tamires. Então, fiquem ligadinhos com a gente. Doutor, muito obrigado por teu Obrigado a você, carinho, pela tua Tamires. atenção. Muito obrigado a vocês de casa também por esse acompanhar, por essas perguntas, pelos elogios. Agradeço demais. E continue mandando. Lembrando vocês que nós estamos, que eu estou lá no meu canal, viu? Acho que já uns 3 mil vídeos tem. Então, procurem lá. Esta matéria que eu fiz com o doutor Augusto Legnani Neto, agora, já está lá no YouTube. Então, por favor, não percam tempo. Se inscrevam, dê um joinha para o nosso trabalho, porque assim eu terei muito mais responsabilidade de estar aqui com o doutor Augusto, né, e trazendo as perguntas de vocês. Eu tenho que virar o YouTube das matérias do Dr. Augusto. Tem matéria nossa de 4 anos que as pessoas mandam perguntas, às vezes, 3 dias. Eu vejo lá 3 dias que mandaram aquela pergunta. Então eu tenho que anotar com responsabilidade e trazer para o grande profissional do Ofta Vita, que agora nós estamos com vários. Eu já falei Dr. Augusto, Dr. Paulo, Dr. Caio, mas está chegando outros profissionais que nós estaremos mostrando para vocês, apresentando para vocês. E daí você já manda um monte de pergunta e eu estou aqui para trazer todas elas. Maravilha, Tamires, em todas as áreas da oftalmologia e subespecialidades. Verdade, verdade, gente, nota 10. Doutor, muito obrigada, que Deus Obrigado a abençoe você, você. Tamires. Deus abençoe a todos nós. Sucesso sempre. Se Deus quiser. Você já é um sucesso, graças a Deus. Eu vou para o apoio cultural e eu volto já já porque tem uma matéria bem interessante. Você sabia que com apenas R$ 100 você já participa da poupança premiada no Sicredi? É isso mesmo. Você concorre a prêmios de R$ 5.000 por semana, R$ 500.000 em outubro e R$ 1.000.000 em dezembro. Com apenas R$ 100 você vai participar de mais de R$ 2.500.000 em prêmios. Isso mesmo, vem com a gente. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma polenta recheada com frango ao molho. Polenta, molho, polenta e queijo. Então eu estou preparada para começar a nossa culinária no dia de hoje. Vamos começando então. A água já está quente. Eu vou utilizar aquela farinha que você vai comprar de pacotinho lá no mercado, pré-cozido, tá?
porque aqui tem que ser mais rápido. A água já está começando a ferver, vai colocando devagarinho, mexendo bem, porque o negócio aqui não pode empelotar, né? Porque quando faz aquelas bolinhas, eu acho que fica muito ruim. E na hora de comer você sente, né? Ela já está ficando cremosa. E como eu não quero ela muito dura, eu vou fazer assim. Bem de leve. E lembrem-se que esta farinha já tem um pouquinho de sal. Então aqui ela vai ficar mais firminha. Eu já vou ter que colocar um pouquinho de água, porque eu não quero ela dura. Eu quero ela mais mole. Bem cremosa e deliciosa. Agora, cobri, vamos tampar e vamos esperar, ok? Gente, eu vou colocar aqui minha colher de manteiga na polenta, que eu gosto, ou você pode colocar um pedaço de queijo. Aquele queijo caipira fica muito bom, queijo colonial, né? Fica muito show, tá? Vamos cobrir aqui porque ela tá espirrando para tudo quanto é lado. Aqui eu vou fazer. Gente, eu vou ter que tirar bem, porque é tudo na quantia certa, tá? E não tem por que a gente jogar no lixo, né, esses restantes aqui. Tá tudo certinho. E eu vou colocar uma colher de manteiga junto. Ok? Então, fazer isso. Então, aqui, eu coloquei quase o pacotinho todo de farinha de milho. Não coloquei inteiro, mas você pode colocar 500 gramas e mais ou menos quase 2 litros de água para fazer, para ficar molinha. Ok? Aqui, eu já coloquei meu azeite de oliva e uma colher de manteiga. Aqui eu vou colocar o frango. Ó, gente, a quantidade vai passando tudo aí pra vocês, tá? Vão anotando. E qualquer eventualidade, está na descrição do vídeo todos os ingredientes. Às vezes as pessoas nem procuram na descrição de vídeo nada. Ah, ela não explica, não sei o quê. Gente, por favor, tá? Procurem. Então, aqui agora eu vou fritar bem essa carne, depois eu vou colocando os temperinhos e vai ajeitar tudo. Aqui eu tenho a parte, deixa eu colocar aqui do ladinho. Aqui eu peguei meia cenoura e fervi com um pouquinho de sal, bem pouquinho, tá? É uma água, aguinha de cenoura, que daí eu vou colocar aqui, quando o frango começar a fritar bem, para ele dourar e ficar maciozinho, eu vou colocando um pouquinho dessa água saborizada de cenoura, que a cenoura vai para cá também depois, tá bom? Então agora vamos deixar fritar bem, né? E a polenta vai cozinhando e as coisas vão acontecendo. O negócio da carne é o seguinte, vocês podem observar que aqui eu tenho um pouquinho de peito de frango, mas eu também tenho outros tipos da carne de frango. Eu não sou muito adepta ao peito de frango. Não gosto, para falar bem a verdade. Então, aqui eu peguei a carne de coxa sobre coxa, essas coisas assim. Então, eu acho que ela é mais saborosa. É uma carne mais firme, mais saborosa. Então, você pode fazer a mesma coisa. Quer fazer de peito de frango? Faz com peito de frango. Sem problema nenhum, fica saboroso. Pode fazer com carne moída, pode fazer com sardinha, pode fazer com atum, o que você quiser, tá? Que fica delicioso. Ou pensei até fazer com atum. Tô com atum e sardinha aí, mas eu preferi fazer com frango no dia de hoje, porque a Leonir Ferla, né? Ela é Leonir Ferla da Gama. Ela até falou a respeito da polenta recheada. Então está indo para você.
tá bom? E depois eu vou colocando outros ingredientes e vou falando para vocês tudo direitinho, beleza? Vamos aguardando então. Bom, pessoal, a carne está aqui fritando. O que que eu vou fazer? Eu vou pôr um pouquinho de sal. A polenta eu não vou pôr sal, tá? Mas se quiser pôr, fique bem à vontade. Eu não gosto da comida com muito sal, nem com muita gordura. Então, vamos fazer assim. Agora a carne já está fritando. A polenta já está praticamente pronta. E vamos continuar aqui então, né, nos nossos preparativos. Bom, a carne aqui já fritou pouco. Eu não vou deixar ela fritar demais, senão ela fica seca. Aqui eu vou colocar meia cebola de cabeça. Meia cabeça de cebola grande. Ou você coloca uma pequena, tá? Ah, coloca a quantidade que você quiser. Eu tô passando para vocês a quantidade que eu estou utilizando, ok? Então, aqui eu coloquei a cebola. Eu vou colocar tomate. Não tirei pele, não tirei semente. Estou fazendo do jeitinho que eu gosto. E a pessoa que pediu, espero que goste também. Italiano gosta, descendente de italiano também gosta, né? De uma boa polenta. Então, agora eu vou deixar isso aqui dar uma desmanchadinha, porque eu não quero nada muito frito. Aqui eu estou colocando 3 dentinhos de alho, coloquei meia cebola grande, coloquei 2 tomates e coloquei 3 dentes de alho grande. Tá? Aqui a gente vai deixar fritar. E conforme vai fritando, nós vamos colocando um pouquinho da água de cenoura. E também depois vai a cenoura junto, né? Sal eu já coloquei, que vocês viram. Não vou colocar muito. Depois, lá nos finalmente, a gente dá uma observada se falta sal ou não. Então, vamos deixar fritar mais um pouquinho. Bom, vamos ver a nossa carne. Nossa carne não, a da galinha, né? Ó, praticamente os nossos temperinhos desmancharam. Se você quiser colocar pimenta, colorau, fique à vontade. Agora eu vou colocar um pouquinho de molho. É opcional, viu? Coloque se quiser. Isso aqui é de tomate cozido. Para ficar uma carne com molhinho grosso, né? E para engrossar também, agora nós vamos colocar um pouquinho de água. Com a cenoura. Essa cenoura já está cozida, porque eu já fervi ela. Você coloca se você quiser, tá? E agora nós vamos colocando a água de cenoura aos pouquinhos, para deixar o molho bem gostoso. O que que eu vou colocar aqui junto agora? 10 gramas de chia. É outra também que vai deixar o molho gordinho. E lembrando, é saudável. Eu gosto de colocar na minha comida. Não sei você, mas eu gosto. Tá? Agora eu vou deixar ferver mais um pouquinho e vou colocar mais um pouquinho de água com cenoura, porque eu sei que esse molhinho aqui ele vai engrossar um pouco. Okay. Cuida para não pôr muita água, viu? Porque o intuito aqui não é muita água, não. É deixar o molhinho grossinho. E vamos cobrir novamente. Conferem o sal, eu já conferi. E tá tudo certo. Bom, agora vamos abrir aqui nosso molhinho. Tá gostoso pelo jeito, hein? Agora nós vamos fazer o quê? Vamos colocar cebolinha. A minha cebolinha congelada. Né? Aqui eu tenho que pegar a cebolinha no mercado ou de alguém, chega em casa, corta tudo, né? Vai pro congelador. E muita gente em casa aí não precisa fazer isso, tem na hortinha, né? Aqui eu não tenho espaço, infelizmente. Mas daria para plantar em vaso também. Mas tudo bem. Está aqui. Vamos deixar ferver mais um pouquinho para que todos os ingredientes se integrem bem.
fique bem saboroso. Eu já conferi o sal aqui, está bom, confere o seu aí também. E tá tudo certo, gente. Olha só, tá quase prontinho já, né, pra gente colocar na nossa polenta, ok? A polenta está pronta. O que que eu vou fazer? Vou colocar um pouquinho da polenta e depois vamos colocar o molho, ok? Bom, agora vamos colocando nossa carne em cima da nossa polentinha deliciosa. Gente, esse molhinho aqui, bem natural, não tem amido de milho, nem de nada, tá? Porque muita gente engrossa o molho, né, com amido. E eu acho que não é necessário. Olha a delícia que fica. Vamos virar aqui. A delícia disso tudo. Agora eu vou colocar queijinho ralado por cima da carne. Gente, muitas coisas aqui você coloca se você gosta, viu? Se não gosta, não tem problema, não precisa pôr. Agora nós vamos com o restante da polenta. Você não precisa preencher tudo de polenta, viu? Faz os montinhos. Vai colocando as porções aqui, tá? Que você vai cobrir com queijo. A delícia do queijo. Eu gosto muito, muito, muito de polenta. Sou polenteira, gente. Tudo que é feito de milho, eu gosto. Acho um espetáculo. Tirar aqui com outra colher para não estragar a minha panela. Essa casquinha aqui da polenta não pode deixar, viu? De jeito nenhum. Agora nós vamos cobrir com fatias de queijo, que é tudo de bom. Que já vai derreter. Porque está tudo quente. Quando eu faço a polenta de fubá, que demora muito mais, eu deixo 1h40 mais ou menos, eu deixo a panela para mim tirar a casquinha depois. Porque eu amo. Bom, aqui a gente vai fazer assim, que vai derreter tudo e tá tudo certo. Agora é forno para gratinar o nosso queijo da nossa polenta recheada. Bom, pessoal, aqui está a nossa culinária no dia de hoje, que é a polenta recheada, né, com frango. E vocês estão vendo aí, ficou lindíssima. Mas agora nós vamos tirar uma pontinha. Ela está muito quente. Olha o queijinho, gente. Tudo de bom, né? Está muito quente. Só vou experimentar um pouquinho para ver como é que está de tempero. Perfeito. Pode fazer. Ficou deliciosa.
aqui, eu sou a Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! Vou ficando por aqui, deixando meu beijo, meu abraço, muito obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Lembrando vocês que a Sicredi Vale do Piquiri ABCD Paraná São Paulo está com a gente aí já há 20 anos, gente. É um sucesso, né? Eu fico muito agradecida. Oftavita, Dr. Augusto Legnani Neto, 18 anos, agora em junho. Eu fico muito feliz. Beijos e abraços para todos vocês e eu volto a qualquer momento com mais uma edição do programa da Tamires, somente para você.